aí, meu mano, vocês pediram demais esse vídeo aqui, eu vou trazer pra vocês então. Como mitar no modo manager, manos? Isso mesmo, a galera tá me perguntando muito, até porque ajuda muito no passe, né? Quanto mais vitórias, melhor é pra gente chegar na frente no modo manager, né? A galera pediu minha tática, a galera pediu tudo e eu vou trazer pra vocês aqui no canal esse vídeo da hora. Como vocês podem ver, manos, eu tô em quinto agora, tá? Eu tava até um pouquinho melhor essa noite aí, ó, tava com 824 copas, mil copas no caso, né? 824 mil copas me deixaria agora em terceiro, tá? Às vezes eu fico em primeiro ali também, tá? Nem sempre, né? Às vezes eu... Cara, vou dizer pra vocês a verdade. Hoje a gente tá numa quarta-feira, ou terça-feira, se você tá olhando esse vídeo na terça, tá? Eu tava em cento e poucos esses dias porque eu mudei algumas coisas no meu time. Sim, mudei algumas coisas no meu time e não caiu muito bem meu time. E aí também não joguei muito e acabei caindo de posição na tabela, tá? Então a gente tem que pensar no que, galera? Essa tática aqui, eu sei que muitos podem usar ela também, vai dar bom pra todo mundo, ou talvez não vai dar bom pra você, mas exatamente por isso que eu quero te explicar por que que pra mim dá certo essa tática que eu uso, tá? Primeiro, galera, já deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal Cabeça do FIFA pra sempre receber conteúdos de qualidade como esse, tá bom? Beleza, a gente tá em quinto aqui, manos, e eu vou mostrar pra vocês o porquê também dessas situações, tá? O meu time tá aqui, certo, manos? E eu notei uma coisa com o meu time quando eu jogo com 3 MC aqui, ou 3 meio campistas, ele vai melhor, tá? Mas tudo depende também da sua tática, tá? E o Ger também conta bastante, tá, manos? Eu notei bastante quando eu botei o time no 138, o time também melhorou muito, tá? Então coloque o melhor time que você tem. Uma das coisas que eu não faço, eu não coloco reservas, tá? Também no time. Pra mim dá certo, tá? Pode ser que se você tem um reserva muito bom mesmo, uma carta que realmente faça muita, dê muita eficiência pro seu time, tudo certo. A primeira questão também é, ah, tem uma cartinha ali que cansa muito rápido no meu time. Aí tudo bem, deixa um meio campo ali, se for, por exemplo, o Bellingham, se for, por exemplo, o Mané, né? Deixa um atacante. Um, dois jogadores, tudo bem, tá? Mas não deixa o banco recheado de jogadores aqui, porque às vezes pode entrar uma carta que não tem tanta qualidade como o seu time titular e também acaba baixando o seu Ger, tá? Eu não sei, cara. Não sei de certeza se o Ger muda alguma coisa nisso, mas pra mim, sempre quando eu deixei o time no máximo de Ger possível, melhorou muito o meu desempenho no modo manager, tá bom? Então, assim, você tem que entender que o time que você tem. Primeiramente, eu tenho um time que tem muita força física, né? Na defesa, meio campo, defesa muito forte fisicamente e um meio campo para ataque ali mais leve, tá? Ou seja, Forlan, o Nakata e o Mané não são extremamente jogadores de força física. Sim, são jogadores de agilidade, mais velocidade e boa finalização, certo? Bom passe também. O meio campo é um meio campo muito bom mesmo, né? O Balak tá aqui improvisado aqui, tá? Eu poderia botar o Balak ali, só que o Nakata DMC não daria muito certo. Ou seja, é um meio campo forte mesmo, fisicamente, com boa defesa também, né? O goleiro ali também bom, certo? Isso você tem que saber qual a estratégia e qual o seu time. Digamos agora que eu fosse jogar com esse time aqui, na 4-3-3 ofensiva, tá, manos? Eu colocaria um centroavante cabeceador. Muita gente que pensa que, ah, tô muito gol de cabeça no manager, vou botar só pra cruzar na área que meu time vai se dar muito bem. Como eu falei, tem muito a sua característica do seu time, cara. Pensa bem aí na sua característica de time. Se eu fosse usar esse time aqui na 4-3-3 ofensivo, eu colocaria um pouquinho, sim, de jogo aéreo ali pro Forlan, tá? Então, com certeza, eu faria isso. Mas como meu time não é muito, né, nessa questão de jogo aéreo, então eu acabo não usando tanto jogo aéreo, tá? Acabo usando menos. Eu vou mostrar pra vocês as táticas ali certinho. Como meu time, então, eu falei, é mais toque de bola, né, dá pra fazer algum lançamento, então tudo certo. Galera, sério, varia muito da força do time. Por exemplo, ah, cabeça pra ti, é fácil falar aí que tá bem no modo manager desse time. Realmente, é bem assim mesmo, tá? Tá bem, vamos dar uma olhada lá. Vamos, por exemplo, dar uma olhada aqui nos times iniciais, tá? Esse cara aqui, ele tem um time 138 também e ele tem um time muito bom, tá? Curiosamente, ele também usa 3 meio campistas. Não tô dizendo que você tenha que usar isso, mas eu notei que quando eu usei 3 meio campistas, o meu time foi muito bem, tá? Só que é como eu falo, o time dele é excelente. Olha esse time aí, cara. É um time muito, muito bom mesmo, tá, manos? Então, cara, se ele usar uma tática boa pra esse time aqui, o time dele com certeza vai chegar em primeiro, segundo, terceiro, né? Porque o time dele já é bom. O Everton aqui, vamos ver. O time do Everton também é um timaço, tá, manos? Então, ou seja, defesa boa, né? Meio campo, ataque bom. O time do Carl aqui, o Carl XD. O Carl XD, cara, ele tem um Henry 115. Então, galera, ah, cabeça, eu... Cara, eu quero ser top 10 do modo manager. Cara, se você tiver um timão,
talvez você vai conseguir também, tá? Vamos ver o Mario. Que Mario, hein, galera? Que Mario. Olha aí, o Mario também, cara. É só timaço, entendeu? Mas então são times muito bons. Vamos ver se tem um time de GR menor aqui na frente. Ó, o Júlio César aqui não. O Zlatan Henrique, ele tem um time melhor, tá? Ele tem um time melhor. Talvez agora ele tá usando alguma coisa diferente aí. Porém, o time dele é muito bom também, tá? É um time 134. Porém, tá muito bom o time. Talvez o GR dele esteja um pouco mais alto. Eu acho que sim. Mas enfim, o time dele tá excelente aí, tá? Ou seja, manos, pra ficar aqui na frente, cara, é muito difícil ter alguém que tá com o GR muito baixo, tá? Muito difícil mesmo. Pode ver, a galera que tá aqui na frente é tudo 130. Então, bem ou mal, o GR faz diferença sim. Pra mim, conta muito o GR, tá? Então, evita deixar cartinhas no banco e vai diminuir seu GR se você quer subir no modo manager também, tá bom? Outra coisa, galera, o que ajuda muito é a constância, tá? Não adianta você jogar 2, 3 partidas por dia e aí achar que vai ficar lá no topo também, vai melhorar, vai chegar a FIFA Champions, que é o que muita gente aqui no canal pede pra mim. Como chegar no FIFA Champions no modo manager, cabeça? Só o que eu quero. Então, galera, tem que jogar bastante. Tem que deixar ali o celular jogando. Quando você não tá fazendo as coisas, deixa ali. Acompanha um pouco. Se você vê que tá perdendo muito, para, tá? Talvez aquele horário não é bom pra você. Ah, você pegou 3 adversários, o mesmo adversário 3 vezes, perdeu 3 vezes pra ele. Larga fora, tá? Larga fora, porque não quer dizer que não vai. Quer dizer que não vai dar certo. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Eu peguei o Car XD aqui, ó. 5, 6 vezes seguidas essa noite, cara. Eu não vi, tá? Eu não vi. Porém, olha aqui, ele me ganhou 3, entendeu? Eu ganhei uma e empatei uma. Então, não é um retrospecto bom. Se eu ver que tá assim, quer dizer que eu e ele já estamos de enfrentamento e vai ficar nesse automático ali, né? Ainda mais de noite, né? Então, ou seja, se eu não tivesse perdido pra ele, com certeza, essas duas últimas ali, eu estaria aqui na posição dele, entendeu? Eu estaria em terceiro, como eu falei pra vocês. Então, foi um enfrentamento direto. Então, você tem que se ligar. Eu deixo jogando de noite no meu celular aqui, por exemplo, cara, da meia-noite até as 6 da manhã, entendeu? E, cara, depende do dia, assim, se eu tô fazendo alguma coisa, algum trabalho aqui, cara, eu deixo jogando ali, mas eu dou uma acompanhada também. Se eu perder duas, eu já saio fora, entendeu? Fica ligado nisso aí, que realmente isso conta demais, tá, mano? Se você ficar focado aí, olhando, perdeu duas, já pula fora, dá uma segurada ou espera uns 5 minutinhos ali, pelo menos 4 minutos, e daí volta de novo. Talvez você enfrente outro adversário, não o mesmo, que você vai tomar sapeco dele direto, tá, mano? Então, o modo manager também tem muito disso. A constância, se você joga bastante e deixa jogando, vai dar tudo certo. Então, ter um GR bom, com certeza vai te ajudar. Olha aqui, galera, eu tô olhando aqui, mano, voltei pra dar uma olhada, cara, não tem, abaixo de 135 aqui, inicial, não tem, cara, entendeu? Não tem, mas você consegue FIFA Champions aí com GR 133, 132, de repente 130, tá? Se seu time for muito bem equilibrado. Vamos pras táticas ali, mano, que a galera quer saber demais, tá? Como eu deixo aqui jogando, ó, eu coloco sempre um, tá? E salvar e começar, é assim que eu jogo, tá? Coloco aqui, se eu atingir o rank 1, eu paro, tá? Então já mais uma dica pra vocês aí. As táticas, tá, mano? Vamos lá. É personalizado. A gente vai aqui, ataque, aqui no personalizado, tá? Na chegada, vamos começar pela chegada, tá? A chegada, como eu faço, mano? Velocidade. O meu time é um time de meio campo ofensivo ali, que tem velocidade. Mané, Nakata, eu prefiro em velocidade. E eu opto também pelo passe curto, tá, mano? O passe curto pra mim sempre dá certo. Então anota, tira print disso aí, que vale a pena pra você e vai te ajudar bastante. O passe eu sempre deixo curto, tá? A mentalidade eu coloco aqui ataque, beleza? E o posicionamento organizado, tá, mano? Eu coloco ataque. Eu nem, cara, pra ver, eu nem me lembrava que eu colocava ataque aqui na mentalidade do time. Mas é uma boa, tá? Sempre deu certo e essa tática aí que eu tenho usado há bastante tempo, tá bom? Distância do passe curto, velocidade 3, mentalidade ataque e o time posicionamento organizado. Por que organizado? Organizado, cara, eles vão se manter melhor, cara. É melhor, entendeu? O livre aqui é capaz de eles fazerem umas jogadas até, de certa forma, melhores, porém, cara, não indico, tá? Deixa o posicionamento organizado. Aqui, meio campo equilibrado, eu coloco ataque até, porque o time dá uma pressãozinha melhor lá, cansa mais rápido também, tem que pensar nisso, mas ok. O ataque, manos, como eu uso o ataque aqui? A tendência de passe, manos, eu coloco 3, tá? Prefiro tocar mais a bola, até porque daí você tem mais posse de bola no ataque, certo? Se você não tocar tanta bola, ele vai tender a lançar mais, a chutar mais, e aí capaz de dar errado os lances mais certo e tal. Então eu prefiro tocar a bola e ficar com a bola, porque eu marco menos também, né? Tá bom? Tendência de cruzamento eu uso baixo. Mas aí que entra aquele ponto. Pô, cabeça, eu tenho Drogba no ataque e tenho 2 pontas rápido. Tudo bem, cara. Testa aí cruzamento, tá? Porque você tem um atacante de finalização. Então varia muito do seu time também, né, mano? Se seu time tem
cartas de bom cabeceio, tudo bem, coloca um 2 aqui, por exemplo, de cruzamento, talvez, tá? Eu deixo no 1 porque meu jogo é pelo chão e a minha característica de time é pelo chão, vai tocando rápido até chegar no gol e tem dado certo, tá? Tendência de chute eu deixo no 3 aqui, que pra mim é a melhor, tá? Tendência de chute maior, tá bom, manos? O posicionamento eu também deixo organizado, tá? Prefiro o posicionamento certinho, que é melhor também, tá bom, manos? E a gente vem aqui pra última tática aí. Já deixou o like? Deixa o like aí no canal Cabeça do FIFA. E aqui tem a defesa, tá, manos? A defesa a gente deixa como? A defesa a gente deixa pressão máxima, tá, manos? Pressão máxima, tá? Pressão máxima marcando mesmo em cima, como o time já é ataque. A gente vai lá porque eu já vi muito acontecer eu derrubar a bola no ataque e fazer o gol, tá? Amplitude, manos. Amplitude eu deixo meio, tá? Eu deixo meio porque é mais equilibrado aí também pra marcação, tá? Então prefiro amplitude aí meio, tá? Se eu deixar mais curtinho aqui, os caras que tem um cruzamento melhor já vão sair pelas pontas. Isso que eu tô falando pra vocês, você pode pôr em prática dependendo do seu time também, tá? Ah, tenho 5 na zaga, cabeça. Beleza. Deixa a amplitude mínima aqui então, mais fechado. Tá tudo certo. Tenho 4, 3 zagueiros. Abre um pouquinho mais aqui, tá? Pra acontecer melhor isso aí, a sua transição. Deixa a amplitude aqui no 2, pra mim, tá de bom tamanho. Combatividade. Isso aqui também vai fazer seu jogador cansar mais, tá? Então, pensa aí. Tem jogador de bom fôlego no time? Eu tenho o Gullit, o Bellingham e o Balak. Os 3 têm o fôlego extremo. Pensa bem nisso aí também, tá? Porque a marcação vai aumentar, então, né? O meio campo tem que ter muita boa marcação, beleza? A linha de defesa aqui eu deixo cobertura, tá? Porque a outra é linha de impedimento. Não acho que seja bom, boto cobertura mesmo, que sai melhor na marcação. E as minhas táticas do modo manager são essas, tá, manos? Muita gente pediu, espero que vocês que pediram, deixem o like, porque essa é a minha tática, tá, manos? Tira o print, indica pros seus amigos aí, espero que eu ajude vocês a chegar no FIFA Champions, a chegar aqui no rank também, se tiver um timão, tá bom, mano? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, porque quem tá junto, e quem não tá junto também, tá.